Yeah. No vídeo de hoje nós estamos colando para a final da Copinha São Paulo versus Vasco. Já estamos aqui na descida que leva ao Pacaembu. O pessoal comprando camiseta e nós já estamos pertinho do Pacaembu. Mais uma vez nós estaremos aqui bancada amarela junto com a Falange Tricolor. Vocês estão ligados, né? A CV Falange é parceria sempre. E vamos embora. Os caras hoje disseram que iria cair um puto de um chuvão, mas não tô nem aí, porque eu só quero ver meu time sendo campeão. Isso me lembra um ano atrás, quando nós estivemos aqui contra o Flamengo. Eu tô num clima de revanchismo, ainda mais porque os caras ganham da gente em 92. Temos tudo pra ser campeão. E melhor ficar quieto, porque senão vou zicar. É, pessoal, aqui estamos. Estamos dentro do Pacaembu, passando pela revista. Não pegaram meu suporte. E mais uma vez, nesse Pacaembu maravilhoso. Espero que eu dê sorte mais uma vez, que eu seja pé quente. Tô com um parceiro aqui que eu conheci. Esse aqui vai ser futuro jogador, hein? Escuta o que eu tô falando. E tamo aí, ó. Dinheiro, cartão. Pacaembu ainda vazio. O pessoal acho que nem sabe que abre os portões ainda. Né? Chega aí. Refrigerante. Come on!
veia. E hoje... Hã? É, tamo junto. Lá do leste. Tamo junto. Oh!
vai lá. Para de coração. Vamos, São Paulo, vamos, São Paulo, vamos ser campeão. Vai lá. Para de coração. Agora esperar os penais, seja o que Deus quiser. O importante é que a torcida fez a sua parte, a gente fez uma festa do caralho. Mesmo debaixo de uma tempestade, estamos presentes. Querido, se a amizade é contigo, vamos, querido, se a amizade é contigo,
Levanta! Tuta! Olha o Tuta aí. É isso aí, galera. Encerramos por hoje. Super vídeo da final da Copinha. O Tetra é nosso. A gente viu de perto alguns jogadores. Estamos saindo no meio de toda essa chuva. Mano, que dia foda, que dia sensacional. É muita paixão envolvida. A gente sofreu muito. Cara, eu acho que esse vai ser o título. Acho não, tenho certeza. É o título que tirou a zica de todos esses anos de seca. 2019, como eu falei lá atrás, iria ser um novo ano e foi. Só não achei que a gente fosse sofrer tanto. E é isso aí. Vou pra casa. Vou beber. Vou descansar. Porque por hoje já deu. Vamos, São Paulo! É tetra! É tetra!